Boa noite, queridos. Paz do Senhor, amém? Queria te convidar a se colocar de pé e já levantar as suas mãos e começar a entronizar o Espírito Santo neste lugar, amém? Nós sabemos que é o Espírito de Deus que realiza todas as coisas. Nós sabemos que é Deus quem faz todo mover, é Deus quem realiza. Então, neste momento, eu te convido. Começa a pedir a esse Espírito, que é o Espírito de Deus, o Espírito de vida, para que Ele seja entronizado neste lugar. Levanta as suas mãos e começa a buscar. Aleluia, Jesus. Tu és digno, Pai. Adoramos o Teu nome aqui, Jesus. Te entronizamos, ó Deus, te entronizamos aqui. Bem-vindo, Espírito Santo, bem-vindo. Espírito Santo de Deus, seja bem-vindo. Te entronizamos, Espírito de Deus, Espírito, Espírito de Deus. Te entronizamos aqui, Santo, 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 Santo. Espírito, Santo é o Senhor. Declaramos a tua santidade, ó Deus.